Ok, amigo da TV Difusora, você que está ligado aí na nossa programação, nós estamos aqui, quadro Na Mira do Crime, noite de quinta-feira, entrada aqui da divisão de vistoria do Sidetran Caxias. Estamos vindo aqui da região ali da Rua do Matadouro Novo. Isso aqui que você está vendo aqui é resultado de uma blitz que aconteceu lá desde as 17 horas até agora, às 21 horas dessa noite de quinta-feira. Você vê aí, ó. Total aqui de 12 motocicletas apreendidas, falta de documentação, capacete, emplacamento, tudo isso foi apreendido lá no local dessa blitz na Rua do Matadouro Novo. Caminhão guincho chegando aqui no local agora para fazer a entrega aqui no Sidetran, juntamente também com esse Palio de cor branca também que foi apreendido lá no local da blitz ali na rua do Matadouro Novo, na final de tarde dessa quinta-feira, começo de noite. Placa de Brasília, capital federal, CHS2711. Essa blitz faz parte de uma blitz fim de ano, que teve início hoje pela manhã aqui na cidade de Caxias, irá até o dia 31 de dezembro. Sempre na parte da manhã, final da tarde e começo das noites aqui na cidade de Caxias, a partir de hoje, dia 14 de novembro. É a blitz, né, chamada Blitz Operação Fim de Ano. A nossa equipe de reportagem, Flávio Henrique, esteve lá nos Três Corações, ali na Praça dos Três Corações, hoje pela manhã, e acompanhou a movimentação da blitz que aconteceu por lá. Além dessa apreensão aqui dessas 12 motos e desse Palio de cor branca, também foi apreendida nessa blitz hoje à tarde um facão e uma faca que você vê aí nas imagens de Gilson Rangel.